O que é que tem de concreto? É o famoso fera de praça. Não me estive a falar com uma... Não cabia para trocar conversa com alguém. Mas enquanto figura, não tem de problema com uma... No dívida. Conta o que é que tem. Para quem que está na casa. Para entender o que é que a câmara está a fazer. Ou o que é que a Câmara faz? O que é que a Câmara me seria com mais momento para não poder ficar o processo? Na conferência de imprensa do presidente de Pedriza, e Chomano demanda de nomes. Mas o que é que é importante? Não me se falar como a... Nós somos um país que não precisa de nenhum outro. Não precisa de papel com companheiro. Não arranja a mesa, nós dá volta de que mesa nós ainda não conseguimos entendimento. Porque não tem nenhuma linguagem que está utilizada ligada ao processo de fera de praça e que a linguagem adequada. No contexto que nós está, na situação de direção, que ela está bom. Não me está pela viva voz de falar não para seres como fera acabar. Não precisa de cinta para buscar saída. Mas se você nota muito bem, gente fala de concurso público, gente fala gente não afetar o cacife, outros falam como não, próprio que ele ainda dá aquele como gestor de mercado, estrangeiro. Mas dentro de gente que não é papiar, jurista está lá, consultor está lá. Se calhar tem noção sobre lei comercial, ou lei do comércio, se não falar assim. Ora, que nasceu, e significa como? E preciso nós todos conhecer mais cuidadoso a hora que não fazer a acusação dessa maneira. Não pensa como é que tem manga que está na Senegal, que na Bindi, na Conakry, na Gâmbia, na manga dos caos. Próprio dentro de que grupo de gente está lá também um senegalês, apesar de ter nacionalidade, mas de origem senegalês. E não para a Guiné-Bissau. Daí que eu não tenho entendido como é a linguagem que a Bíblia tem no lugar. Não está aproveitando ali para falar como é. Não é a mão garante na DUCD. Bíblia vai estar mostrando a proposta de solução do problema. Não limitando a crítica todo momento, toda hora na crítica, crítica, crítica. Até é legítimo. Mas crítica ou da solução. Que lá é bom ideia que alguém que me esteja vendo para isso. Não falo, não anuncio a vossa mais ou menos o que é. Em termos de que é que tem aquele estabelecimento, aquele centro comercial. Se não falar, antigo ferro praça. Porque no encontro que eu tenho com o presidente da República ontem, e deixando claro como é o problema acabar. Encontro com o presidente da República ontem e deixando claro nas certas acusações que radicalistas estão a fazer. Falar de concurso público, afetação do cacife e tudo mais. O presidente fala não, mas concurso público e que a Câmara que está a utilizar. Alguém que está a utilizar concurso público, que na verdade a Câmara cumpre de que formalidade? Porque o que é que a Câmara, o que é que leva a Câmara na lançar concurso público? Para bem entender como é, o que é que gastar naquele carro lá? O que é que eu poderia levar, se não deixar assim, num momento ou outro, ninguém não gostaria de entrar naquele carro? Para quem que chega naquele edifício? Para quem que chega naquele edifício? E muito dinheiro que gastar lá. E próprio, na passa a palavra do presidente, ele que falou como não, que dinheiro tem que recuperar e tem que voltar na cofre está. Como não fazer volta na cofre está? A nós todos temos uma antiga fera que está. Que lista é que dá de 477 pessoas? Não fala 477 pessoas que podem entrar lá tudo.
Mas também, e tem que ter um critério que o gestor tem que levar a trabalhar com ele, em colaboração com a Câmara Municipal de Bissau, São Maduro. E mais, naquilo que é falado mais como a... Não falar, aliás, que só na afetação do cacifo, não falar que ela quer chegar ao cacifo, em nenhum momento ou outro. Ter data presente que não é papel assim. E quer chegar ao cacifo. Mas se fala só uma coisa só. A mim tem na minha casa, porque aquilo que eu sei falar. Cau e era na maquete que ia falar apresentando, que ia falar como apresentar, e de 500 e tal pessoas. Mas que número tem que estar tudo completo, ninguém que pode ficar fora. A mim dá um exemplo. Casa de mim. Orçamento que eu faço para acompanhar a casa. E para 6 quartos. Mas quem tem a financiar bem quando o mercado tem a condição para dar dinheiro tudo completo? Naquele quadro, nem não disse de quê. Em vez de 6 quartos, um compro gosto, 4 quartos. Não vou lá render, ok. Nunca tenho uma condição de fazer isso tudo, mas gosto 4 quartos que sai. Sempre 2 mora. Ou sumi se mora na tudo de maneira que sai assim. Mas a mim nunca entendi como é que renderam. Na minha passa na condicional na minha que tem a casa. Nunca entendi. O que é que Guinness me tem de concreto sobre o processo? Concurso ganhado, ali documento, tudo feito, assim, bem organizado, mas não é assim. Está ali. Está ali. Tem a secretaria de diretor-geral de condições desde o concurso público, ensinado também para o presidente, e selado, suma que todo dia de não olhar. Ah? Assunto está no Tribunal de Conta. Que é que não faltava de andar no Tribunal de Conta? E era que são do valor total que é de 4 bilhões e 250 milhões de francos se fala. Que que fera com o poder? E é o momento para contar a jornalista como a Câmara começando a pagar porque o banco está na pera. Não paga já 2 meses. Esse é o contrato. Esse primeiro contrato, suma por olhar, é como se ele executasse. Quem falou? E é outro segundo contrato, significa que dia 25 de abril, eu tenho que pagar como se introduzir 12 milhões de francos se faz. 67 milhões de francos se faz, não como se não pagar. É 12 milhões de adicionário que é outro ali, e faz 80 milhões de francos se faz. A Câmara tem uma enorme situação, uma enorme dificuldade. Mas que se obra acabar, concluído, a Guilherme está bem de prazer e bloquear. Porque entende que tem que bloquear. Mas bloquear agora para que agora? Pega a ganhar o quê? Pega castiga a Câmara? Pega castiga o Estado de Guiné-Bissau? Presidente, dá um exemplo da República. E falei, tem um estabelecimento comercial que tem banana da cá. Naquele encontro com o Dinamarca. O Estado tinha um momento que eu pensei que estava para dar mais tratamento. E entre lá, está falando, não. Estado ou quer bom se pensar? Ele fala assim, Estado. E entre sai, que calma um pouco. Aquilo que o presidente deixou ontem, claro, está muito bem. Como a aquele fera livre inaugurado. Mais e mais, e conta como quem que tem a condição de entrar naquele fera, de entrar. Quem que tem a condição para entrar? Repito, 4 bilhões e 250 milhões de francos se fala. Câmara que pode ter sido propriedade sim, e que pode usar, e que pode beneficiar daquela propriedade para ver um terceiro que entendeu como tem que condicionar a Câmara. Hoje eu falei para o concurso público que entrou contra essa regra lá. Hoje não vai para entregar quem ganha concurso. Chave poder fazer instalação de escuta com a Câmara de Vigilância. Próprio que gente que lá tem nega não fala. Então quando sai na lobby não fazer um documento ali. Para contar como homem que não afeta ninguém nada. Mas ainda vai instalação com a Câmara de Segurança. Presidente da República falou, mas não deu mal que tem assim que Câmara de Segurança por lá. Que lei valia ter? A nós tudo nos interrompe. Cada que não vem.
signora che sta là, também, naquele encontro ontem, de fato, foi muito bom. Olha, o presidente falou como, aliás, não anunciaram falar, senhora, é o momento que é que tem naquela aula, pensa tudo aquilo que está vendo naquele banco que está lá, e má voz.